sol. Assim eu cortava as pulgas. Pedro, meu. Chega. Já está. Não consigo mais nada. Já tens aqui uma mesa. Olha, não te esqueças da mesa. Vens buscar vida. All around us. We can use this TK charging plate and throw them as weapons. Watch out, it's
codex is on it. There's no way to reach it. Wait, I'll stand on the TK charging plate and try to drag it over. Just hurry, man, before that thing recovers. Vai faltar o um monstro. Às tantas, por isso é que tem uma expansão o jogo. Yeah. Isaac? Isaac? Are you there? Carver? Isaac? You're gone, aren't you? The Mark Sigma has gone too. Isaac, you did it. You really did. Earth-space coordinates confirmed. Shock drive enabled. Standing by. Bem, congelámos isto. É. Mas para haver uma expansão é que vai haver mesmo. Grande ação, mas a expansão... eu tenho que ver o que é a expansão. Porque para existir uma expansão tem que haver a ou outro lado da história. A expansão deve mudar alguma coisa. Eu acho que nós não movemos a expansão tão bonita. Achas? Yeah.
Muito bom. E eu não posso esperar. Olha, não desligo já. Chega para. Mas olha que está muito bom. Qualquer história, acho que ainda temos algo a fazer. Tu acho que não nos falta matar um monstro, não pode. Mas isto não se trata dos monstros, trata-se daquela máquina que faz. Eu sei, mas pelo menos. Aqueles monstros que mata até o fim. Não sei, pronto, mas sim, aquela máquina que pode. Isto pode perfeitamente não ter um fim, não é? Pois. Mas o vosso não era grande bicho. Outra vez. Mas a chegada até lá é que é difícil. É só cortes. Mesmo. Opa, eu não me dou com a fazer escalada, nem a desviar das pernas, das chapas. Pior foi o no início. Aquela primeira fase que eu tenho que fazer uma cena dessa, não vamos. Agora não se comparam às vezes, mas nem estou um grande som. Muito bem. Mas o jogo é grande, é enorme. Oh. Tem cena muito fixe. Às vezes há cenas no. Há cenas finais, parece.
é grande. É mesmo grande. Também o jogo não foi. Mas está muito bom, meu. Não sei quantas horas a gente fez. Só é, só é pena não haver mais continuação assim deste tipo. Olha, eu jogava mais. É envolvente a história. A gente quer saber sempre mais. Ellie?